recursos minerais são fontes de riqueza e a pergunta que não se cala, mas a quem realmente traz prosperidade? E a família, bem por meio deste confirmar a minha presença no dia 23 de junho, estaremos na Sala Pé da Biblioteca Provincial para fazer acontecer a terceira edição do Salto Poético com o poeta Castuto dos Olhos Vermelhos. Compre agora o ingresso, mano. Te espero lá no dia 23, Juan Buenos 2024. Vamos juntos. Contem comigo, meus irmãos.